comprovado. Armas detectadas. Todas as armas estarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Valeu, Sam. Você sempre cuida tão bem da nossa carga. Bom, irmão. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Se cuida, tá? Restrições à arma de soldados.
isso uma baita carga. Até mais, cara. Bom trabalho. Novo pedido.